Ative o sininho se não quiser perder nenhum lançamento. Se tivermos recordes de like neste vídeo, postaremos muito mais aberturas. Três, dois, um. Venho lhes convidar a vivermos algo novo. Hoje temos a única chance de estarmos juntos, de nos conectarmos e vivermos um momento mágico que ficará na história. Juntos vamos criar uma vibe surreal. Dancem muito, sorria e abrace quem você ama. Gravem muitos stories, compartilhem esse momento. Viva essa energia até que você sinta todo o universo vibrar dentro de você. Hoje é dia de curtição. Vamos fazer a festa. Então, aproveitem cada minuto, cada música e vivam como se não houvesse amanhã. Porque essa festa é para vocês. DJ Rodrigo Dantas. Não esqueça de se inscrever no canal e comentar o que achou desta abertura.